what do you guys want to do? You want to just bust out A? I can buy smoke. Please don't try. You're just gonna get blocked. Dude, they know you're trolling. Shut up. You're so annoying. You're muted already. Why do I... I just want to be a normal player on a normal team. Feliz ano novo, vem começar de novo. Quem não lembra do Dolinho? Televisão. Bora, caralho, você quer ver essa porra? Sei lá quantos anos atrás, se pá ainda deve passar, mano. É que eu não assisto mais. Mas se pá que deve passar esse comercial ainda na Rede TV, que é lá que passa o comercial da Dolly. Você fala demais, amigo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, primeiro vídeo do ano de 2022, então já começo aí dando feliz ano novo, né, um pouco atrasado pra geral, tirei 5 dias aí pra descansar e pra planejar coisas novas que estão vindo, em breve a nova intro que eu troco todo ano, a intro desse ano, ó, tá um filé, em breve também novidades da lojinha, enfim, rapaziada, embora seja o primeiro vídeo do ano, esse primeiro vídeo, ele não é de um assunto alegre, né, não é de um assunto tão legal, mas eu pelo menos considero importante. Eu vou estar contando pra vocês a história do Adam, mais conhecido na internet como Loop, portador de uma síndrome rara, né, uma doença incurável, e por conta disso, por conta da sua dificuldade, né, na voz, na fala, ele foi quicado e humilhado em uma partida de CSGO. Então é um vídeo que você tem que ter estômago pra assistir, mas eu acho importante que todos assistam e principalmente divulguem para conscientização geral. Dezembro, já acabou, o ano de 2022 já começou, mas vocês ainda têm alguns dias para utilizar o cupom Safira e participar do sorteio do mês passado. Ou ano passado. É de uma Dragon Lore, mais 3 facas Butterflies, o maior sorteio que eu já fiz na história, csgo.net, link do site e do formulário na descrição. Loop, ou Adam fora da internet, nasceu com uma rara doença genética chamada neuropatia sensorial e autonômica hereditária, que pra quem não conhece, é uma doença que faz com que você não sinta dor. E embora pra alguns isso possa parecer algo positivo, algo bom, afinal, não sentir dor, parece interessante. Mas não, a verdade é que você não sentir dor é algo horrível, pois você nunca saberá se tem algo de errado com seu corpo. Ou seja, se porventura você sem querer acaba encostando a mão em algo muito quente, se você não sentir a dor de estar sendo queimado, o grau da queimadura vai aumentando e pode se tornar algo extremamente grave. Por isso que as pessoas que possuem essa síndrome no mundo, podem notar que todas possuem várias sequelas, algumas graves, porque a dor tem essa função no nosso corpo de avisar que algo está errado. Então, né, já adianto pra vocês, pra todos entendermos que não sentir dor definitivamente não é algo positivo. No caso do Adam, conforme ele foi crescendo, a doença fez com que ele ferisse inclusive suas córneas, então ele tem uma certa cegueira. Por isso vocês podem notar que em suas lives ele joga CSGO com a cara literalmente colada no monitor. Mesmo assim, ele é um jogador respeitado porque ele chegou no global, né? Eu com, pô, muita saúde, tá ligado? Sem nenhuma limitação, graças a Deus. Dá até vergonha de falar isso, mas tô no AK cruzada. É foda. A doença em si não deformou o rosto do Loop. O seu rosto, ele possui essa deformação porque portadores dessa doença têm a característica de ficar arranhando sempre o rosto, né? Afinal, eles não sentem nada. Isso sendo feito repetidamente durante toda a vida, causa ali diversas deformações, né? Inclusive, pô, pode machucar o olho, por exemplo, que é o que aconteceu com o Adam, com o Loop. Além disso, quando criança, ele teve vários ossos quebrados, né? Várias fraturas, várias infecções. E o que agrava não é nem quebrar uma perna, porque quebrar... Toda criança quebra uma perna, uma mão, um dedo. O problema é que, por ele não sentir dor, muitas vezes os portadores dessas doenças demoram pra perceber que tem algo de errado, né? Ali com um osso. E aí, uma lesão simples, muitas vezes se agrava. E aí, meu amigo, vai lá saber o que pode acontecer. O Adam, há muito tempo, ele faz live stream. Inclusive, eu vou deixar aí na descrição a sua Twitch. E em 2017, ou seja, quase 5 anos atrás, aconteceu algo muito triste e que escancarou aí para todos nós, quantas pessoas ruins estão em nossa comunidade. O Adam tava jogando CSGO na ESEA, que é uma espécie de gamers club lá dos Estados Unidos. E logo que a partida começa, ele pergunta se o time quer ir até o bombear e que ele pode fazer uma smoke. Nisso, um cara já fala que ele tá trolando, que é irritante, o outro fala que já mutou ele.
ali. Pô, uma situação extremamente desconfortável, tá ligado? Só por conta da voz do cara. Já julgaram ali que era alguém fazendo algum tipo de brincadeira. E, mano, mesmo assim, a partida continua, o bullying continua. Em determinado momento, ainda no início da partida, ainda nos primeiros rounds, ele faz um desabafo. Cara, é um desabafo que pega, mano. Ele diz que só queria ser uma pessoa normal pra jogar com um time normal. Sendo que, pô, naquela situação, ele era o normal. Ele é o normal. Quem não é normal são aqueles jogadores. E o pior... e o pior vem agora. Logo após esse desabafo, os jogadores votam para ele ser quicado da partida. É, não dá pra entender. Eu jogo CSGO há mais de 5 anos e eu admito que nesses 5 anos, em determinados momentos, eu já fui tóxico. Porém, nos últimos 2 anos aí, eu tenho lutado muito contra isso, porque o meu pensamento mudou, né? Eu penso que o CS, assim como Fortnite, Minecraft, Free Fire, enfim, os jogos, obviamente, né, servem de entretenimento, de distração. Muitas vezes, a pessoa, pô, pode ter passado uma barra pesada no dia, ela pode estar passando por uma barra pesada, seja com um familiar, um amigo, ou até com ela mesmo, e o jogo é ali um refúgio. E a custo de que nós seremos tóxicos a ponto de correr o risco de piorar o dia de alguém que já tá na merda, tá ligado? Pelo menos eu penso dessa maneira, por isso que faz um tempo aí que eu repensei muito do que eu já fiz, né, dentro do CSGO e outros jogos, e comecei a utilizar desse meu poder de alcançar inúmeras pessoas desse meio interessante e começar a influenciar todos que estão, né, ao meu alcance de uma maneira positiva, de algo que realmente possa mudar, né, a comunidade. Então pense muito bem, pense 10 vezes antes de zoar alguém dentro do jogo, antes de fazer alguma crítica mais pesada, antes de julgar. Tente buscar entender o que está acontecendo antes de tomar qualquer tipo de atitude. O CSGO é um dos jogos mais jogados do mundo, isso há mais de 5 anos. O caso do Loop é um caso que foi gravado, que foi exposto e hoje todos nós conhecemos. Pense o quanto de coisa igual ou até pior já aconteceu e até hoje não sabemos. Né? Talvez você aí, talvez eu, né? Não sei, já tenhamos piorado o dia de alguém que já estava ruim, mesmo que sem querer, né? Então vamos repensar aí. Eu encontrei o canal dele no YouTube, os 2 últimos vídeos falam ali de uma cirurgia que ele teve que passar, mas tudo já parece bem, parece resolvido. E pra finalizar esse vídeo, acho que nada mais justo do que uma bela jogada do Loop, pra mostrar que você aí, mesmo com alguma possível limitação, você pode não só se divertir muito no CSGO, como também jogar muito bem.